seja aceito. É, cara, como fazer o VSL, tá? Vamos acelerar, então. Tem três jeitos, difícil, médio e fácil. Qual que é o jeito difícil? É tu pegar e tu escrever o teu VSL. Isso é complicado, porque não necessariamente tu vai conseguir fazer. Eu tenho, tá, esse recurso aqui que eu acho muito bom, que é o RMBC, método do Stephen George, que é um curso em inglês. Eu recomendo, eu fiz, é o processo que eu uso hoje em dia na minha empresa. Só que eu já fiz outros também, tá? Então, não necessariamente esse aqui sei lá, talvez não resolva a vida de vocês, mas é o mais atual para mim. Nesse link aqui, tá, que eu vou passar para vocês, tem 10 VSLs ali que já venderam dezenas de milhões de dólares. Se vocês assistirem todos eles, vão ver que todos eles seguem a fórmula que eu falei aqui. O que que vai mudar? Mecanismo único, principalmente. Cara, jeito médio, contrata um copywriter. Isso é foda de fazer porque não tem copywriters tão bons assim no Brasil, tá? Essa é a real. Principalmente para isso aqui, para lançamentos tem bem mais, mas para converter oferta em tráfego frio é complicado. Mas tu pode tentar e com um negócio que eu te passei aqui hoje, tu consegue analisar para ver se está sendo feito um bom trabalho ou não. E qual que é o jeito fácil? Que é o jeito que as pessoas que realmente ganham dinheiro fazem. Copia, porra. pega um VSL gringo, adapta e roda. Mas, mais uma vez... É dinheiro rápido, não é coisa a longo prazo, que é o que quase todo mundo que eu conheço faz. Quer descobrir o passo a passo das estratégias que fizeram os maiores especialistas em vendas online do Brasil faturarem mais de R$1 bilhão no mercado digital? Preparamos um compilado com mais de 40 horas de gravação das melhores palestras de nossas imersões presenciais para você aumentar seu faturamento aplicando estratégias multimilionárias no seu negócio. Clique no link da descrição para acessar todo o material agora.